Olha essa bola, Roberto subiu lá em cima. E o Roberto fez defesaço, goleirão do 15. Passes fácil com o André Santos. Põe a bola à frente, a condição é legal, defesa aberta, bateu Roberto! Vai se consagrando já nessa sua estreia. Que defesa do goleiro. Experiência em campo e em jogo, Rivelino Teixeira. Espetacular defesa. Sensacional. Vem aí pro jogo o Corinthians com o Malcom. Rolou no meio pro Wagner. Dominou, tentou botar na direita. Bateu de canhota. Vai lá, Roberto. E consegue fazer a defesa. Olha o Lucas. O Roberto intervém, desvia para escanteio, chute forte. Ainda vai exigindo uma marcação forte. Olha o Robinho, fez o corte, pode até bater, perna esquerda, Roberto. Domínio pior ainda, Betinho. Cruzamento feito, Roberto sai no alto e faz a defesa. Tem pressa o goleiro do 15, manda a bola para frente. 42, vê levantamento, vai lá em cima, Roberto, lá em cima dele. São legal, aí vem o Bruno, domina, pode finalizar de perna direita, Roberto. Defesa difícil, mas importante, reveja. Levantamento do Bov no campo de ataque, a condição é legal pro Cantanhete, Roberto. Saiu muito bem do gol, uma saída corajosa, a condição me pareceu legal. Do Botafogo, aí vem o André, tirou demais da trave. A bola sobra no meio, fuzilou Roberto! Vibra com Fernandes!